Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Atitudes simples que podem evitar a ação de assaltantes. Aumenta a procura por cursos preparatórios para concursos. Os direitos do consumidor em planos de saúde. As comemorações pelo Dia do Soldado. Missa do Mandato inicia a programação oficial do Círio de Nazaré. Bosque Rodrigues Alves completa 132 anos. E na entrevista de hoje vamos falar sobre a compra da casa própria. Hoje é terça-feira, 25 de agosto, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de um assunto que causa preocupação. O assalto em residências. Todos os dias na região metropolitana de Belém, casas são assaltadas. Para evitar essa prática, a população investe cada vez mais em segurança. Mas é possível tomar atitudes simples para inibir a ação dos assaltantes. Cadeados, correntes, grades, cercas elétricas, cães, cada vez mais as pessoas investem na segurança do lar por medo de assaltos. Uma prática comum na região metropolitana de Belém. Infelizmente é bastante comum, não só na região metropolitana como no interior. Alguns municípios, como Capanema, Salinas, já tem um índice grande de roubo à residência. Para proteger as casas, as pessoas colocam até câmeras de segurança com imagens monitoradas pelo celular. Com certeza inibem um pouco, até porque os criminosos procuram as casas mais fáceis. Então, se tem uma dificuldade de cachorro, cerca elétrica, já procura uma mais fácil. Outras medidas são mais simples e podem ajudar a inibir a ação de bandidos, como, por exemplo, ao se aproximar da sua residência, observar se existe alguma movimentação estranha, como carros e pessoas que você não costuma ver na sua rua. Se isso acontecer, dê mais uma volta no quarteirão e procure se respaldar da melhor forma possível. No caso de quem viaja, por exemplo, o ideal é... Tem sistema de segurança que você consegue monitorar sua casa pelo aparelho celular. Então isso ajuda bastante o controle. Roubo de madrugada. Quando chega na sua residência, procure na rua algum carro estranho, pessoas estranhas, movimentação de motocicleta. Qualquer tipo de suspeito, não pare. Dê um balão no quarteirão e observe o movimento. Se permanecer com o veículo estranho, procure a polícia militar, ligue o 190 ou então a delegacia do bairro. Uma grande preocupação com a segurança da residência, por exemplo, é na hora de viajar. Nesse momento, é importante recorrer aos vizinhos. Quem não tem condições financeiras, recursos de um sistema privado, entre em contato com os vizinhos dos dois lados, pedir para olhar a casa, acender e apagar as luzes. Isso aí também ajuda. Mas, se independente da medida tomada, o assalto acontecer, é importante não reagir. Até porque, em muitos dos casos, os criminosos estão drogados e qualquer movimento brusco pode ocasionar a lesão ou morte da vítima. E agora vamos falar de educação no trânsito. O Pará registrou mais de 530 mil multas nos 7 primeiros meses deste ano. O excesso de velocidade é a infração mais registrada. De janeiro a julho deste ano, foram registradas quase 533 mil infrações no estado do Pará. Deste total, mais de 200 mil foram registradas em Belém. Segundo o Departamento de Trânsito do Pará, tanto na capital paraense como em outras cidades do estado, a principal infração cometida é transitar em velocidade superior à permitida, o que contribui para acidentes, inclusive com vítimas fatais. Em todo o estado, as quatro principais infrações cometidas são: transitar em velocidade superior à permitida, conduzir motocicleta sem capacete, avançar sinal vermelho e conduzir motocicleta com passageiro sem capacete. Já em Belém, as quatro primeiras são: transitar em velocidade superior à permitida, avançar sinal vermelho, estacionar sobre a faixa destinada a pedestres e estacionar em local proibido.
Nos últimos anos, um dos principais investimentos do brasileiro tem sido a compra de imóveis. Mas neste momento em que muitos produtos sofreram aumentos, é preciso avaliar se as taxas de juros são favoráveis ou não à compra da casa própria. Quem nos ajuda a entender melhor as atuais vantagens e desvantagens desse tipo de negócio é o planejador financeiro Pedro Loureiro. O sonho da casa própria, de adquirir um imóvel, é da maioria da população. Mas será que esse é o momento que dá para fazer essa aquisição? Para falar sobre isso, está aqui ao meu lado o planejador financeiro Pedro Loureiro. Pedro, dá para adquirir um imóvel nesse momento? Olha, em algumas condições, na verdade, é o melhor momento dos últimos anos, né? Respeitando alguns cuidados. Por exemplo, quem está olhando esses prédios que estão sendo entregues, esses prédios novos, eles estão muito caros ainda, mesmo oferecendo desconto. Tem construtora que está oferecendo 10% de desconto. Veja bem, se esse é um produto que a margem de lucro é 5%, 6%, como é que você oferece 10% de desconto e ainda está ganhando dinheiro? É porque está muito inflacionado. Então, o imóvel novo, ele está inflacionado, não acho que seja um bom momento. Mas o imóvel usado, aquele que você compra de alguém que já usou, já fez reformas, já ajustou, resolveu aqueles primeiros problemas, esse está num preço melhor e esse vale a pena. Principalmente porque deu uma parada, né? O mercado imobiliário deu uma parada e tudo que para, né, o preço cresce, baixa. Então é aquela oferta e demanda. Pouca gente com dinheiro para comprar, muita gente querendo vender, o preço realmente despenca. Então, para quem vai comprar uma casa ou um apartamento, de um particular, negócio entre as pessoas mesmo, está um momento muito bom. O que você tem que ver é o seguinte: a taxa de juros está subindo. Tem que fazer colocar na balança. Se esse desconto que está sendo conseguido para comprar agora, ele não vai ser corroído pela taxa de juros se você financiar. Então, em primeiro lugar, quem tem dinheiro para comprar à vista, algumas pessoas conseguem poupar para isso, não tem momento melhor. Para aqueles que vão financiar, dar uma parte à vista e financiar o resto, se fizer a conta, pontinha do lápis, também o momento está muito bom. Eu não acho um bom momento para quem vai financiar quase tudo, dando uma entrada muito pequena e vai comprar esses imóveis novos. E pior ainda para quem vai comprar na planta. Qualquer pessoa que vê televisão e lê jornal no Brasil sabe que hoje as construtoras estão atrasando muito a entrega. Então você assume um compromisso financeiro, porque ela atrasa a entrega, mas você tem que pagar em dia, né? Não é justa essa negociação, porque se você atrasar, você é punido, a punição para eles é relativa. Então, para o imóvel novo, eu não acho um bom negócio pelo preço, pela essa bolha, que mesmo com os descontos ainda está alto. Para quem vai comprar um usado, eu acho que o momento está excelente. Mas no caso de, para quem vai comprar um usado, mas vai ter que financiar quase tudo, vai dar uma entrada pequena, por que não seria um bom momento? Pode ser um bom momento se esse desconto não for corrido pela taxa de juros que vem aumentando. Se você vai fazer, aumentou a taxa de financiamento, todas as taxas de juros para todos os produtos, né, elas aumentaram, inclusive para o financiamento imobiliário. Então, se esse desconto está sendo dado, é igual roupa. Se uma roupa vale 100, mas o dono aumenta, a loja aumenta para 150 para dizer que está dando 50 de desconto, o preço não mudou. Então tem gente que diz que está dando desconto, mas na verdade nem está. Então se você analisar e aquele imóvel, o preço era X, você está pagando X menos alguma coisa, e isso que você paga menos não vai ser comido pela taxa de juros, né? O momento está excelente. Se você vai pagar uma taxa de juros a qualquer preço só para comprar, aí não vale a pena, é melhor esperar. Mas, no geral, está valendo a pena. E o imóvel, no caso de casa, com 15 anos de uso ou um pouco mais, está excelente, porque é uma casa que já teve muitos dos seus problemas resolvidos. O apartamento, depois que o prédio já está lá pelo 6º, 7º, 8º ano de entregue, também tudo que tinha que ser resolvido de mais grave, geralmente já foi. Ele já tem armário embutido. Tem uma série de benefícios que não agregam tanto no preço para quem vende, mas facilita a vida de quem compra. Muito, porque você chega e já tem um apartamento semi-imobiliado. Então, eu procuraria casa aí pelos seus 15 anos já de construída, até mais, que a casa tem características específicas, e apartamento já com pelo menos uns 8 anos de entregue. Você tem, eu não iria comprar na planta,
a nossa legislação não é tão justa com o comprador, não compraria na planta e não compraria esses que estão sendo entregues agora. Agora, de que forma que essa, digamos assim, essa estagnação no setor imobiliário afeta a economia? A indústria da construção civil, ela é uma das mais sensíveis à economia, tanto para o lado bom quanto para o lado ruim. Quando o país, qualquer país que seja, se não é só o Brasil, começa a entrar em crise, um dos primeiros que sentem são quem? Os trabalhadores da construção civil, porque o desemprego vem rápido, é imediato. Mas quando a economia começa a dar sinais de recuperação, também a construção civil é uma das primeiras que se recuperam. Então, o que é que acontece? Ela acaba sendo um termômetro da economia e ela retroalimenta, né, o que estiver acontecendo na economia. De que forma? Se a economia está recuperando e ela é uma das primeiras a, por exemplo, dar emprego de novo, pessoas empregadas, né, fortalecem a economia. Então, automaticamente, essa retomada da economia é fortalecida também pela construção civil. E o contrário também é verdadeiro. Se a economia começa a ver uma crise e a primeira que sente é a construção civil, é a primeira que demite, ou uma das primeiras, gente desempregada, pior a economia. Então, ela também acaba alimentando a crise. Então, ela é não só um termômetro, como ela é um fator importante, tanto para a subida quanto para a queda da economia. No caso, nesse ano, por exemplo, o financiamento da casa própria, ele diminuiu. Isso também pode prejudicar ou de que maneira que a pessoa pode driblar isso para, enfim, conseguir comprar um imóvel? É difícil resolver isso daí, porque quem estava se fiando em patamares mais altos, né, para financiamento... Agora, lembre, essas mudanças elas foram no financiamento que é o financiamento do sistema financeiro da habitação. Os bancos, tem banco que continua financiando 90%, mas é uma taxa de juros alta, esse que é o problema. Então, quando você reduz a disponibilidade de crédito, uma das formas é... Então, não financiamos mais 100% do imóvel, só 50%, isso é uma redução de crédito. Isso por que o governo faz? Para tirar dinheiro do mercado, né? E, obviamente, isso afeta negativamente a economia, porque aquela casa que poderia ser vendida para alguém que financiaria 90%, de repente não vai mais ser vendida, porque a pessoa não tem como financiar apenas 50%. Então, isso foi um baque. Para quem estava esperando, estava no momento de comprar, isso foi um baque, um susto. Não tem outra. Guardar o dinheiro, continuar aplicando, não entrar em desespero, porque promoção, tem gente que compra achando que é igual loja, é a última promoção do século, não é. Na semana seguinte tem outra. Okay. Muito obrigada, Pedro, por suas informações. Lembrando que Pedro Loureiro está conosco toda semana aqui no Nazaré Notícias. E se você aí de casa quer sugerir temas para essas entrevistas, pode ligar para o 4006-9211. Desde o início da abertura de mais de 20 concursos públicos no Pará, aumentou a procura por cursos preparatórios. São cerca de 10 mil vagas abertas até 2016. As salas lotadas e os olhos atentos à explicação do professor. Esta aula pode ser decisiva na hora da prova. Por isso, tem concurseiro que não dispensa nem um intervalo para estudar. Não pode. A concorrência é grande. E quem sai para o intervalo volta rapidamente para a sala antes da aula recomeçar. Nas escolas preparatórias para concursos públicos, a disciplina é rígida e o objetivo sempre o mesmo, estudar. Neste cursinho, os alunos estudam 3 horas por dia, 5 vezes na semana e às vezes possuem retorno aos sábados. Uma dedicação necessária para quem almeja uma vaga no serviço público. Estudar sempre com antecedência, eu digo isso, estudar com antecedência, porque o conteúdo é muito grande, é muito extenso, publicado edital aí, nós temos em média aí 50, 60 dias para prova, e para quem vai começar ainda do zero é meio complicado realmente. Então, a dica, e todo mundo sabe, é estudar com antecedência, porque os preparatórios estão lotados. Desde o anúncio de 10 mil vagas em concursos no Pará até 2016, as salas do cursinho lotaram ainda mais. Aqui as turmas são específicas para cada órgão. E mesmo aqueles em que os editais sequer foram publicados, como Polícia Militar, Bombeiros, DETRAN e INSS, os alunos já se preparam.
O foco é tão grande dentro de um curso preparatório que o ambiente é este, absoluto silêncio, enquanto os alunos estão estudando dentro da sala de aula. Para alguns, entrar no serviço público é um sonho. Desde o início da minha universidade, desde os 18 anos para cá, eu sempre quis fazer concurso público, porque é uma garantia que você tem de carreira, de uma coisa, de uma base. Então, eu sempre quis fazer concurso público, não na minha área de formação somente, mas em áreas de administração pública também, que vai abrir vários concursos agora. Então, no geral, eu vou estar me preparando também para os outros, não só para esse. Após aderirem ao movimento nacional, os auditores fiscais do trabalho iniciaram greve nesta segunda-feira no Acre. Eles pedem a implementação da indenização de fronteira, realização de concurso público, valorização da carreira como carreira típica de Estado e melhorias na infraestrutura dos postos de trabalho. E de acordo com o Sindicato dos Auditores do Acre, serão mantidas apenas as atividades que envolvem grave e iminente risco à saúde e à segurança no trabalho, como ambiente de construção civil, indústria e área rural, mediante denúncia ou identificação do órgão. E agora vamos falar de um problema que envolve planos de saúde e usuários. E segundo a Agência Nacional de Saúde Suplementar, as reclamações são frequentes. A ANS orienta a população sobre as regras nesses contratos. Cerca de 50 milhões de pessoas no Brasil possuem planos de saúde, mas muitas reclamações são frequentes, segundo a Agência Nacional de Saúde Suplementar. A única dificuldade são as consultas que a gente marca e que demora muito, né? Mas um mês, a gente tem que esperar. Pagamentos a mais de taxas, de serviços que deveriam vir no contra-cheque e não veio, e foram além disso. De acordo com o núcleo da ANS em Belém, aqui no Pará, nenhuma operadora de plano de saúde foi suspensa, mas as reclamações frequentes envolvem a cobertura assistencial e reajustes dos planos. As operadoras passam por um plano de monitoramento, baseado no ranking das reclamações, e após uma análise, a venda do plano pode ser suspensa ou não. É, a agência ela faz um monitoramento das operadoras, levando em conta a questão dos índices de reclamações. Então, quando existe uma tabela, um critério, que a diretoria de produtos da agência faz esse acompanhamento, e aquelas operadoras que ultrapassam aquele limite, elas têm suspenso um determinado plano, um determinado produto dela. Agora, vejam bem, essa suspensão é só para comercialização. As pessoas que já estão vinculadas àquele plano suspenso continuam tendo sua assistência médica e odontológica garantida. Ao se contratar um plano de saúde, o beneficiário deve ficar atento a algumas questões. É verificar se aquele plano vai ao encontro da necessidade do beneficiário. Então ele tem que verificar se ele quer um plano regional, se ele quer um plano nacional. Ele tem que verificar qual a segmentação que ele tem necessidade, ou seja, se ele quer um plano só ambulatorial, se ele quer um plano só hospitalar, se ele quer um plano com obstetrícia ou sem obstetrícia, ou se ele quer um plano completo, onde tenha o atendimento ambulatorial, o atendimento médico e o atendimento de obstetrícia. E também ele tem que verificar a questão da parte geográfica. Se ele quer um plano só para ser atendido na região onde ele mora, ou se ele quer um plano que ele queira ser atendido em todo o país. A cada ano, a ANS promove uma semana para orientar e esclarecer dúvidas à população. É muito bom, nós tivemos um resultado muito bom dessa semana agora. Nós chegamos a fazer 254 orientações em 2 dias, então foi muito importante. Conseguimos dirimir várias dúvidas e fazer vários esclarecimentos a todos que nos procuraram. E vamos voltar a falar de greve. Os servidores do Instituto Nacional de Seguridade Social, o INSS, completaram mais de 40 dias em greve no Amapá. O movimento iniciou no dia 14 de julho e, segundo o sindicato da categoria,
pouco mais de 50% dos servidores estão sem trabalhar. Apenas atendimentos agendados são realizados pelos funcionários nas agências distribuídas em Macapá e no interior do estado. Os trabalhadores cobram do governo federal reajuste salarial de 27,3%, incorporação de gratificação, realização de concurso público e redução da jornada de trabalho de 40 para 30 horas. E você acompanha ainda nesta edição as comemorações pelo Dia do Soldado. A missa do mandato inicia a programação oficial do Círio de Nazaré. Bosque Rodrigues Alves completa 132 anos. Hoje o Exército Brasileiro comemora o Dia do Soldado. A data é alusiva ao nascimento de Duque de Caxias. Aqui em Belém, o comandante militar do Norte promove diversas atividades para celebrar o dia. Larissa Cristina conversou com o general Oswaldo Ferreira, do Exército. Ele falou sobre o significado deste 25 de agosto. Marcos, o Exército Brasileiro é uma instituição com quase 400 anos de história. E para entendermos a importância desse 25 de agosto para os militares, aqui ao meu lado está o comandante militar do Norte, o general Oswaldo Ferreira. General, deixa a gente entender, o 25 de agosto pode ser considerada uma das datas magnas do Exército Brasileiro. A missão do Exército, mesmo com todos esses anos de história, se mantém até hoje? Perfeitamente. Antes de mais nada, gostaria de cumprimentar a Larissa e a todos os telespectadores. 25 de agosto significa para nós, dentro da nossa tradição, o culto ao nosso soldado principal, Duque de Caxias, um homem que fez a pacificação do nosso país no momento em que precisava a presença do Exército para tornar uno um país que poderia ter fragmentado, não fosse a atuação firme daquele cidadão que, por todos os méritos, neste 25 de agosto estaremos comemorando mais um aniversário. Agora, general, como é que a gente pode entender essa missão do nosso Exército Brasileiro, se ela se mantém até hoje, como é que funciona hoje o trabalho do Exército? Sim, o Exército ele tem responsabilidades que lhe são atribuídas pela sociedade. Então, os nossos parlamentares são os representantes do povo e eles estabelecem, né, as normas e as leis que nos competem cumprir. A Constituição é clara quando atribui às Forças Armadas a defesa da pátria e, se necessário for, a garantia dos poderes constitucionais e da garantia da lei e da ordem. Esta é a nossa missão. Ela é preservada ao longo das constituições. Então, compete a nós contribuir para que nossa soberania e os nossos interesses sejam preservados. General, outro fato curioso que a gente percebe é que durante várias as cerimônias do Exército, as programações são sempre voltadas ao público, tem esse lado cívico mais forte. Por que motivo? Quer dizer, a valorização da família, da sociedade, também faz parte desse trabalho do Exército? Bem, a sociedade é quem, eu disse, nos dá o atributo da missão. Mas a sociedade, ela nos fornece o que é a essência, né? Seus filhos. Então, nós temos hoje, como sempre, um respeito muito grande àqueles que fazem do Exército a realidade, sua gente. Inclusive, eu gostaria de destacar que o Exército, as Forças Armadas, elas têm um grau de credibilidade, de confiança muito alto perante a sociedade. Não é por conta dos seus equipamentos, não é por conta das suas instalações, é por conta de sua gente. E essa gente é que faz valer a nossa instituição. E para comemorar então esse dia dedicado aos soldados que compõem esse Exército Brasileiro, fale um pouquinho para a gente como vai ser a programação aqui no Comando Militar. Bem, nós teremos diversas palestras sendo realizadas em diversos estabelecimentos de ensino, levando a nossa mensagem e vivendo a cerimônia onde o recruta, né, aquele que entrou agora este ano, nos quartéis, estarão prestando seu juramento à bandeira. Então essa solenidade tem um apego muito grande para nós. E teremos, junto à sociedade, também numa atividade, em um shopping, um flash mob, a presença da nossa banda, levando a mensagem da nossa cultura, da nossa qualidade, para todos que ali puderem prestigiar o evento. Convido a todos. Tá certo, eu agradeço pela sua entrevista, pela sua participação com a gente, general. Marcos, agora eu volto aí no estúdio, é com você. A Secretaria Municipal de Saúde aqui de Belém divulgou nesta segunda-feira dados que apontam uma redução no número de casos de dengue em 2015.
e de acordo com o documento, de janeiro até 15 de agosto de 2015, foram 990 casos, sendo que em agosto nenhum caso foi confirmado ainda. Em julho foram registrados 41 e em junho foram 162 ocorrências. O mês com o maior número de casos foi março, com 249 confirmados. Guamá, Pedreira, Sacramento, Tapanã e Tenoné são os bairros com maior incidência da doença aqui na capital paraense. Nossa dica de saúde sobre check-up relacionado à atividade física. Muitas pessoas praticam seus esportes, fazem seus exercícios físicos e às vezes extenuantes sem fazer um check-up, sem saber como está a sua saúde. Muitos jovens acabam resistindo a isso, porque são jovens, apesar de que existem também algumas doenças coronarianas que atingem também os jovens. Mas sempre o check-up é importante, não só para as doenças cardíacas, mas até para as doenças ortopédicas, ver como é que está a sua coluna. Então, um clínico geral que pode orientar até as outras especialidades é muito importante nesse momento para o jovem. E a partir dos 40 anos, ganha importância as avaliações cardiológicas. Você não sabe como é que estão suas coronárias. E é a partir dos 40 anos que começa a maior incidência de infartos agudos do miocárdio. Então, você tem que, antes de começar a sua atividade física, procure o seu cardiologista, que ele, através de um exame clínico cardiológico, vai poder detectar algumas patologias interessantes, que são importantes até para regular se a sua atividade física, se ela pode ser leve, se ela pode... e até exames complementares, um teste ergométrico, um eco, tudo isso dependendo do exame clínico que o cardiologista fizer para você. É muito importante, não se esqueçam, você pode ser pego de surpresa. Agora vamos falar sobre a água. A Amazônia é cercada por rios. Boa parte da economia da região está de alguma forma relacionada a eles. Por isso, cuidar dessa fonte de subsistência é fundamental para a manutenção da vida. Uma região rica em recursos naturais que constantemente são explorados em larga escala. Não é comum se ouvir falar em projetos para a Amazônia, mas junto com esses projetos vem também a falta de cuidado com o meio ambiente. Os rios são um exemplo disso. As águas tão usadas e essenciais para a vida perdem a qualidade. Nós temos aqui alguns problemas já identificados. O Laboratório de Química Analítica Ambiental, do qual eu sou a coordenadora, tem produzido esses trabalhos e mostrado que alguns lugares da Amazônia, como por exemplo Barcarena, a foz do rio Amazonas, o rio Tapajós, o rio Tocantins, o rio Xingu, já apresenta algum problema de contaminação, seja ela antrópica ou natural. A qualidade da água faz parte de uma resolução do Conselho Nacional do Meio Ambiente, que aponta limites que devem ser seguidos pelas indústrias e fiscalizados pelo Estado. Caso contrário, podem trazer riscos para a população. Alguns municípios já sofrem com a falta de cuidado, como Barcarena. No município de Barcarena, nós temos um polo industrial onde várias indústrias, com as processadoras de alumínio, as processadoras de pigmento, né, acabam por não atender a lei quando elas jogam nos rios, principalmente no Rio Pará, efluentes não tratados, né? Então, a Resolução 430 de 2011, ela tem lá no seu corpo os limites máximos que essas indústrias têm que obedecer para poder lançar esses efluentes nos nossos rios. Se elas não fazem esse controle, é evidente que os nossos rios, com o tempo, tendem a aumentar a concentração desses poluentes. Então, essas águas, elas acabam refletindo a mesma composição do rio. E se esse rio está recebendo aporte de contaminantes sérios, como, por exemplo, o chumbo, o cádmio, o arsênio, o mercúrio, acaba refletindo na água dos poços, na água de consumo. Belém possui 5 estações de esgoto. Nenhuma delas realiza o tratamento com eficácia. O resultado disso são rios sem tratamento algum e, ainda por cima, depositários de todo o esgoto da cidade. Uma água que acaba sendo consumida pela população.
Belém recebe água do rio Guamá, né? Então a captação da água do rio Guamá fica a 200 metros da foz do rio Aurá, que vem do lixão do Aurá. Tudo que sai do lixão do Aurá, o chorume rico em metal pesado, ele acaba chegando no rio Aurá, que acaba chegando no rio Guamá e, logicamente, na captação da Cozampa. Nós estamos falando de contaminações industriais, mas a contaminação por esgoto já é uma preocupação muito grande aqui na região amazônica. Você vê cidades grandes como Manaus, Porto Velho, Rio Branco, Belém, Macapá, já apresentam nas suas orlas, por assim dizer, problemas de contaminação por coliformes fecais. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã aqui na Amazônia. Em Carutapera, no estado do Maranhão, o dia deverá ser encoberto e com chuviscos. A temperatura mínima deve ficar em 25 graus e a máxima em 28. No município de Óbidos, a quarta-feira será de muita chuva durante o dia inteiro. A temperatura mínima fica em 25 e a máxima em 29 graus. E em Santana, no Amapá, o tempo ficará parcialmente nublado com possibilidades de chuva. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima deve chegar a 27. Uma decisão da Direção-Geral do Departamento Estadual de Trânsito do Pará suspendeu e bloqueou todos os processos para emissão de primeira via da carteira de habilitação ainda em curso e que tenham origem com pedidos de transferência de jurisdição. A determinação do DETRAN tomou como base as investigações realizadas durante a Operação Galícia, iniciada pela Polícia Civil no último dia 20, quando foram presas 10 pessoas e cumpridos 42 mandados de busca e apreensão nos estados do Pará e Tocantins por envolvimento em esquema de fraudes na obtenção da carteira de habilitação por meio de processos de transferência de jurisdição. A missa do mandato deu início à programação oficial do Círio de Nazaré 2015. Ontem, o momento foi de envio de todos os que realizam as peregrinações. Quanta alegria de Maria, receber Jesus na Eucaristia. A celebração começou animada pelo Ministério de Música Unidos pela Fé. Celebrada por Padre Francisco Assis, a missa dessa segunda-feira marcou o início da programação da maior festa religiosa da Amazônia, o Círio de Nossa Senhora de Nazaré. Essa missa é a missa que vai delegar aos dirigentes de peregrinação que saiam peregrinando pela cidade, fazendo os encontros, que representa a verdadeira preparação espiritual para o Círio de Nazaré da nossa cidade de Belém. A celebração dá início às peregrinações feitas nos lares paraenses. São grupos que levam a imagem de Nossa Senhora de Nazaré e anunciam o Evangelho. Aqui começa tudo, né? Todas as preparações, tudo aquilo que foi sendo desenvolvido ao longo do primeiro semestre, nós agora olhamos já como concretizado e vamos começar a fazer todas as atividades que são peculiares a esse tempo de graça que é o Círio de Nazaré. A peregrinação, ela começa aquele aspecto evangelizador do Círio, que é ir de casa em casa, visitando as famílias, reunindo o povo e colocando o tema também à disposição de todos para que todos possam compreender o porquê que nós estamos realizando mais um Círio. Grupos de toda a Arquidiocese de Belém estiveram presentes na celebração, cada um levando as imagens da Mãe de Deus que percorrerão centenas de lares paraenses. Dona Nilza realiza esse trabalho de evangelização há 35 anos. O que a gente sente é alegria, entusiasmo, porque a gente vai falar da Mãe de Deus, né?
Então as famílias já nos conhecem e quando a gente chega já é alegria, né? Que nós já estamos participando já do Círio. Para nós já é um Círio, né? Cleide realiza as peregrinações no bairro do Benguí há mais de 27 anos. A gente percebe que a fé do povo é grande na Mãe de Jesus, né? Como cristão, são pessoas que se aproximam bastante e acreditam em várias transformações na família, com os irmãos, com os parentes. Ana também se dedica ao trabalho de evangelização. Nascida em uma família de catequistas, ela faz as peregrinações há 25 anos. Os grupos da paróquia do Perpétuo Socorro, da qual faz parte, visitam cerca de 30 casas nesse período. É uma devoção muito grande de fé, né? Porque eu sou de uma família de catequistas, sou catequista também, então a gente peregrina na casa dos catequizandos, né? E assim, é uma oportunidade muito belíssima, né? Que Nossa Senhora veio cair para os nossos lares, né? E assim, eu enquanto catequista fico muito feliz. Muito feliz mesmo, porque muitas graças já foram alcançadas. De acordo com a diretoria da festa, cerca de 1.200 lares devem receber a visita da imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Olha, no passado nós temos a informação que foram vendidos mais de 50 kits, não é? E 100 mil lares foram visitados. Se nós considerarmos uma média de 15 pessoas por lar, provavelmente nós alcançaremos em torno de 1,5 milhão de pessoas que receberão essa evangelização, essa preparação para o Círio de Nazaré através do livro de peregrinação. Ao final da celebração, as imagens peregrinas foram abençoadas. As imagens que vão peregrinar pelos lares receberão a bênção no final da celebração e são essas imagens que acompanharão cada grupo de peregrinação de casa em casa em todos os lugares da nossa arquidiocese. Por intercessão da Virgem de Nazaré, abençoai essas imagens em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Uma operação de fiscalização conjunta realizada pelo Parque Nacional do Viruá e a Polícia Militar de Roraima resgatou 66 tartarugas da Amazônia que estavam em poder de uma quadrilha de traficantes na região do Baixo Rio Branco, no município de Caracaraí, região sul de Roraima. Os répteis estavam escondidos na mata dentro de sacos de fibra e seriam transportados e vendidos. As equipes apreenderam ainda dois motores rabeta e um bote, utilizados pela quadrilha para a prática do crime ambiental. E de acordo com o coordenador da operação, a apreensão foi feita após uma denúncia ao ICMBio. E agora vamos falar de um dos mais belos espaços sociais de Belém. Cercado por uma vegetação rica e uma diversidade de animais silvestres, o Jardim Botânico Bosque Rodrigues Alves comemora hoje 132 anos. O Bosque Rodrigues Alves foi fundado em 1883. O bosque assumiu com o passar dos anos diversas funções. Além de ser espaço de lazer e recreação, busca conservar e preservar a biodiversidade da Amazônia e trabalha a educação ambiental. É fundamental, é representativo do que foi outrora essa região. É um fragmento bastante conservado, bastante representativo, né? Então, ele significa algo assim que precisa ser guardado para todas as outras gerações. Então, precisa se perpetuar por mais e mais tempo. Então, esse eu acho que é o principal papel do bosque. Para muitos, o lugar é sinônimo de descanso. É o caso de Arthur, que procura o bosque para sair do estresse diário. Hoje, ele trouxe a esposa e o pequeno Júlio César, que aproveitou as músicas para dançar e se distrair. Final de semana, relaxar um pouquinho, né, trazer a família. E principalmente para quem vive aí o dia a dia na cidade, eu acho que é muito importante preservar um local assim, né? Final de semana a gente consegue tirar o estresse. Por ano, cerca de 200 mil pessoas frequentam o Bosque Rodrigues Alves. São amigos e famílias que buscam uma boa opção de diversão. A cidade
tá se expandindo tanto com relação a prédios. É, a gente não vê quase espaços arborizados na cidade, né? E aqui é o único meio que tem de se preservar algumas espécies de plantas. É que cuide bem do bosque, né? A gente tem que ter um trabalho aqui de trabalhar a questão dos resíduos, né? É, dos alimentos que são, vamos dizer, vendidos aqui dentro do bosque. Então, que isso seja levado às lixeiras, que procure não dar alimentar os animais com comidas que são exóticas a eles. Enfim, são o bom trato, né? Que você não quebre, não danifique esse patrimônio que é de todos nós, que é de toda a população paraense. E hoje pela manhã, Larissa Cristina acompanhou as comemorações pelo aniversário do Jardim Botânico Bosque Rodrigues Alves. As crianças foram as convidadas especiais da festa. Passearam, conheceram os recintos revitalizados e celebraram os 132 anos do Bosque Rodrigues Alves. Eu desejaria mais que as pessoas não poluíssem os lugares, os habitats que os animais tivessem, por causa que não é toda vez que a gente encontra um ponto tão turístico aqui em Belém, né? A gente vê, a gente aprende mais com a natureza. Neste aniversário, o Bosque apresentou ao público os prédios reformados e os novos recintos recém-revitalizados. Nós estamos também qualificando os espaços para os animais. Os animais têm que ter sanidade, têm que ter tranquilidade para poderem conviver também com a visitação das pessoas. Então esse é o esforço que a gente está fazendo. Dar a qualidade, com a alimentação adequada, as parcerias com as instituições de ensino, destacadamente a UFRA, a UEPA também, ou seja, os próprios estudantes e professores vindo participar em parceria para a gente aprimorar os nossos serviços e melhorar a vida dos próprios animais que estão aqui. Fauna e flora a serviço ambiental, mas também a serviço da população para fazer a visitação. O bosque, titulado Jardim Botânico da Amazônia pelo Conselho Nacional de Meio Ambiente, é um dos principais cartões postais de Belém. Com uma área de 15 hectares, preserva mais de 300 espécies de árvores da floresta amazônica. O Bosque Rodrigues Alves abriga ainda 435 animais, de 29 espécies que vivem em cativeiro e outras 29 que vivem em liberdade soltos na mata. Entre esses animais estão peixe-bois, macacos, araras e jabutis. O espaço recebe cerca de 20 mil visitantes por mês, que se encantam com a beleza do lugar. A sensação, né, de estar num lugar assim tão maravilhoso, que não é todo lugar que tem uma natureza assim, os animais, as coisas. Então, a gente tem que preservar, porque é muito legal. Ainda mais hoje, 132 anos, muito legal. Além da preservação da fauna e da flora amazônica, o bosque também atua na educação ambiental. Os visitantes são orientados quanto ao cuidado com a natureza. Olha, é uma paisagem da natureza da nossa cidade. É bom para a gente aprender sobre os animais, a natureza. Nos 132 anos, o bosque recebe como presente um novo morador. Esta jaguatirica foi resgatada de um cativeiro. Com apenas 4 meses, ela recebe os cuidados dos veterinários. Após a quarentena, será colocada em um recinto para visitação. Nesta data mais que especial, todos só têm a comemorar. O bosque é um fragmento de floresta nativa representativa da Mata Amazônica. Então, para a gente conservar, preservar e atuar aqui dentro, é um grande prazer. E se a gente prepara para a cidade viver isso aqui, né? Conservar isso, graças a Deus, todos os gestores municipais têm um olhar para cá, né? De que você possa cada vez mais melhorar aqui, atrair um público melhor, informar esse público de que o meio ambiente, através dele, a gente vai ter uma sustentabilidade da nossa vida, uma qualidade de vida muito melhor.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!